Quem não entende de máquina fica doido. Vendo eu tapar essas valetas aí, ó. Fiz um vídeo curto tapando essas valetas. Rapaz, mas o que deu de comentário não é brincadeira não. E você vai olhar quem tá comentando, 99% não sabe nem o que é máquina. Isso aí é serviço de agricultura, onde que tem que ser feito esse procedimento aí, ó. Tapar essas valetas e depois a patrão vir e dar um acerto, tá bom? Nesse barranco aí tem que ser feito caixa seca para não dar mais erosão. Só que vocês sabem como que é serviço de prefeitura, né? A gente vai lá, as patrão faz o serviço bonitinho, tampa as valetas, deixa tudo no jeito. A prefeitura tem que vir para poder fazer as caixas secas para não dar erosão mais. Só que infelizmente costuma atrasar, a prefeitura acaba não vindo, daí estraga tudo de novo. Mas a obrigação da motoniveladora é sempre tapar os buracos para as pessoas passarem de moto, de carro e não sofrer acidente, tá bom? Uma galera falou: ah, tapar a valeta, vai chover, vai levar essa terra tudo para baixo. Com certeza, pessoal, se não fizer caixa seca, é óbvio que vai dar ruim de novo. Mas se uma estrada tá ruim, cheia de valeta, você vai deixá-la cheia de valeta porque vai chover e vai estragar de novo? Tem que ser feito um patrulhamento para os moradores passar. É assim que é o serviço de agricultura, não tem jeito, esse é o procedimento. Mas o nosso conteúdo aqui é democrático, estamos abertos aí para opiniões de todo mundo. Pode deixar a sua opinião aqui nos comentários. Fala o que você não acha, o que você acha que tinha que ser feito e tal. Nesse morro aí, como que eu sou operador aí, tinha que ser feito o quê? Várias caixas secas, pelo menos aí umas, vamos botar aí umas 8 caixas secas, 7, ficaria top e resolveria o problema, né? Mas fala aí, qual é a sua opinião? Vou deixar vocês assistindo o vídeo aí tranquilo. E eu vou aproveitar o embalo aí, vou pedir para vocês se inscrever aqui no canal. Você que não é inscrito e gosta de conteúdo de máquina pesada, aí você tá no lugar certo, meu amigo. Aqui todo dia tem vídeo de máquina pesada. Então segue nós aí nas outras redes sociais e tamo junto, hein?